Oi, meu nome é Ana Carolina. Meu é Júlia. Meu nome é Maria Eduarda. E o meu é Samara. A gente vai fazer o vulcão. Vocês vão precisar de um copo de vinagre, bicarbonato de sódio e corante para vocês pingarem no bicarbonato. Não. Aí vocês vão colocar o bicarbonato de sódio. Depois o vinho. Aí vocês vão. Quatro gotas. Quatro gotas. Mais ou menos. Deve dar mais que quatro. Mistura. E a gente coloca. E despeja tudo, tudo de uma vez. Tchau. Tchau.